Pessoal, estou aqui mostrando o Rio São Francisco, a Ponta da Ilha. E aqui é o canal do Gaxinim, viu, pessoal? Aqui vou mostrar para vocês. Tem um cuidado aqui para descer um pouquinho aqui, ó. Eu estou em movimento, tem que ter um pouquinho de cuidado. Aqui é o Rio São Francisco. O pessoal diz que é um braço do Rio São Francisco. Eu falo que é um desvio. Aqui está tudo bem. Aqui mostrando o rio para vocês, né? Ter alguma recordação de nossa cidade Chique-Chique. Aqui também eu vou mostrar para vocês a canoa Rosilene, né? Tá ali a canoa Rosilene. Roselane, pessoal. É Roselane. Olha a canoa aí, ó. A canoa Roselane. Aqui mostrando o rio, o canal do Gaxinim. Aqui é o sertão nordestino. Aqui tá aquele barquinho, né? Aqui tá o barquinho. Aqui a gente tem que ter um certo cuidado. Por quê, pessoal? Aqui tem um sumidor. Tem que ter a parte que é mais rasa, é para lá, ó. Lá você pode tomar, não tem sumidor. Mas aqui tem um sumidor, tem que saber qual é a posição dele. Pessoal, na hora de tomar banho aqui nesse porto aqui, todo cuidado é pouco. Aqui é perigoso, pessoal, muito perigoso. Interessante as canoas, né, pessoal? As canoas andando, pessoal da zona rural vai de canoa para as ilhas, roça, né? É um transporte seguro, né? Muito legal, né? Viagem de canoa. Aqui é Rafael Raio. Mostrando aqui a ponta da ilha. Aqui tem os barquinhos, o pessoal atravessa a remo, outro atravessa com aquele motorzinho rabeta. E aqui a gente vamos seguindo, ó, meu patrão. Aqui mostrando tudo de primeira para vocês. E ali é a canoa Mara, ó. Lá nas costas dá para ver que é a canoa Mara, a segunda Mara. Só não tá o nome na canoa, mas atrás tá o nome, ó. Canoa, o nome da canoa é Mara. Então eu estou mostrando aqui o Rio São Francisco. E mostrando a mineradora, né, onde os rapazes trabalham aqui, carrega areia. Ali eu vou te mostrar que é a mineradora. O rapaz ali ainda está trabalhando ainda. Então ela extrai a água daqui da ponta da ilha, extrai, mete um negócio lá e aí sai a areia, né, pessoal? Vai sair na areia, aí ele vai
tirando a areia de lá de dentro da... Opa, beleza, meu Jó? Tudo de bom? É, beleza. Aí o rapaz vai tirando a areia de lá de dentro do canal aqui. Hoje eles estão trabalhando aqui. E aqui eu vou mostrar pra vocês, né, pessoal? Estamos aqui na ponta da ilha. Tem uns pessoal passeando de barco ali, né? Que é fundo, viu, pessoal? E ali eles estão trabalhando. Ali vai passando algum barco de passeio. E aqui é a manilha. Ele vai tirando a água aí do rio, tirando as areias, puxando as areias, puxando, tirando as areias dali com aquele equipamento. Hoje eles estão quase parando também, né? Hoje é dia de descansar um pouco. Estamos aqui à tarde. E aqui está em movimento, né, pessoal? E aqui é onde ele tira a areia, né? De dentro da água. Ali tem até algumas pessoal andando de barquinho, atravessando, outro pescando, outro tomando banho, outro de boa. Aqui é Rafael Raio, aqui na ponta da ilha. Vendo, pessoal? E o rapaz está fazendo um trabalho aqui da mineradora Azevedo, né? O nome da mineradora. E aqui é Rafael Raio, aqui é a areia, né? Que eles tiram a areia de lá de dentro da terra, de lá de dentro da água, né? Tira a areia e coloca aqui, ó, a areia aí, ó. Muita areia, né, pessoal? Bastante areia. Eles tiram a areia de dentro do rio e aí cai a água, cai a areia, tudo junto aqui, ó. Tá vendo? Pessoal da mineradora Azevedo. E aqui tá aquele solzinho, aquele calor. Vocês que estão em São Paulo, curtindo as minhas publicações, aqui é a ponta da ilha. Canal do Gaxinim. Um diz que aqui é um braço do rio, eu acredito aqui que é um desvio. E aqui está bastante, né, pessoal? Bastante bonito, né? Essa beirada aqui. E aqui eu vou encerrando as minhas publicações. Valeu, tudo de bom para vocês. Sertão nordestino, vocês que estão em São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Paraná, curtindo as minhas publicações, aquele abraço. Vocês que estão em outro estado brasileiro, né? Tudo de bom para vocês. Aqui é Rafael Raio. Alô, vocês que estão em Salvador, Xique-Xique, região de Irecê. Ah, vocês que estão em Luiz Eduardo. Vocês que estão em Barreira. Vocês que estão em outro estado brasileiro. Agradecer de coração a todos aqueles que curte e ouve as minhas publicações. Diretamente de Xique-Xique. É do canal do Gaxinim aqui, a ponta da ilha, né? O sol já vai, o sol como tá quente, há alguma nuvem no céu, e ali passando a lancha, ó, pessoal, passando a lancha, pessoal
passeando, né? Com a lancha. Legal, né? Anda demais aquela lancha. Anda muito, né, pessoal? Aqui é chique, chique, sertão nordestino, a Bahia. Valeu, pessoal. Agradeço a todos vocês que estão curtindo as minhas publicações. A gente fazendo as melhores reportagens. Tchau, fui.